Passinho, termo utilizado da dança do baile funk para determinar o movimento de expressão corporal. Pode ser definido como passinho foda, passinho do romano e passinho dos malocas. Passinho do maloca é um movimento que os jovens da periferia conseguem se expressar com o corpo. Você mexe o ombro, mexe a cabeça, você se solta no passo. Aí você já joga o braço intercalando, você gira o braço, joga pra cima, aponta pro amigo, joga pro canto. Aí você já vem com a rabiscada de perna, você rabisca a perna, joga a perna pra frente, joga pra trás. Gente, aí você fica batendo a perna de um lado pro outro, como se você estivesse pulando mesmo livre, sabe? Passinho do romano é aquela dança mais desengonçada, né? Que você já deixa o braço mais colado do corpo, você já tem mais movimento de braço do que de perna, né? Aí você não mexe muito a cabeça, não mexe muito o ombro, uma mão na cara, a outra apontando pro amigo. E você fica só no mesmo movimento com o braço, que esse determina o passinho do romano, né? Passinho foda do Rio de Janeiro. É o passinho que você utiliza mais a perna, né? Você já dança no pulinho. Você já dança aquela dança mais livre com a perna, né? Você já usa o frevo no meio intercalado também. Você pode esticar a perna no máximo que pode, joga a perna pra frente, joga a perna pra trás. Passinho foda já existia no Rio de Janeiro. Depois que a gente foi ter aqui em São Paulo, passinho do romano, que veio a época do passinho do romano, que aconteceu com um cara que era muito conhecido na Vila Romano, que fez o passinho dele, ele morreu e ficou pra história, né? Aí depois de, acho que um ano e meio, começou a surgir o passinho dos malocas. Ah, é um sentimento de liberdade, né, pro jovem da periferia, né? Você tem uma expressão que você sorri dançando, você brinca com as pessoas. É uma brincadeira praticamente, né? A brincadeira das pessoas que gostam mesmo de se sentir livre na dança, na arte, entendeu? Falou, é o papo do patrão.